Esse conjuntinho aqui tá de quanto? Esse é de 30 e tem esse daqui de 25. 25, né? De 30 vem 3. E esse. Essa, né? Esse kit é aqui por 30. 3 peças. 13. E esse aqui de 13, né? É, 13. E essas formas? Neguinha. De pizza, né? 12, né? Essa é 30, considerando. E essa também é 30. Certo. Essa aqui é 15. Essa aqui é 25, atacado. Essa aqui é 60. A rosa? Não, essa. Da tampa de vidro, né? É, a rosa é R$30. 30, né? Essas aqui são 15. Aham, kit. É. Esses aqui são 30. Esses aqui são R$20, o preto e o rosa. Uhum, e esses aqui são de R$15. De 15, né? Aí tem a cuscuzeira de 15. Aqui. A preta, a branca. E tem aquelas de 20 aí e 25. Quanto? De 25. Certo. Aquele kit de panela? R$170. Esse ali, né? Certo. Aquelas cuscuzeirinhas ali, tem a rosa. Ah, com amor. Aquelas? Aquelas peitinho, né? R$15, né? 15. A de 4,5 fica de 40. A primeira, né? Não, a de 4,5 essas aqui. Ah, aquelas ali, né? A de 2 meses, que são as primeiras, fica de R$35. Aí tem uma de 7, que é aquela lá, 55. E tem uma de 10 litros de R$80. Olha, gente, essa panela aqui diferente. Dá pra fritar 3 ovos, né? É 20, ele disse que pode ficar por 15. Bem diferente. Ó, gente, pano de prato também. Kitzinho. Vem 3, né? É do grande. É enorme. Do grande, né? Deixa eu mostrar isso aqui. Ui, desculpa. Tá bonita a estampa dele, tá linda. Tá de quanto o kit? 3 por 10. 3 por 10. Deixa eu mostrar as outras. As estampas que tem. Aqui, gente, Pedro alumínio. Esse kit aqui tá de quanto? 30. 30, né? Esse também? Também. Qualquer cor aí é 30. Qualquer cor é 30. Essas aqui são iguais, não? Essas são 35. 35, né? Alumínio. Ah. Aí vem quantas? 3. 3 peças, né? Três. Essas aqui? Também. 35, também 35. Também vem 3, né? E vem a tampa. É. Essa daqui é de fazer pipoca, né? Pipoqueira. Pipoqueira. Tá de quanto? 28. Qualquer cor. Do lado tem o bule, 22. Qualquer cor. Ó, o bule, 22. Tem tanta panela. Essas aqui são... É um cuscuzeiro bem grande, essa, né? Essa aí é 40. 40. Tamanho 30. Tamanho 30. Esse kit aqui? Isso aí é de R$50 por 5 peças. E do lado é o jogo de tacho, 55. 55 esse jogo de tacho. Vem quantas? 3. Vem 3, né? É, em hotel aí. Essas cuscuzeiras tá de quanto? R$20. Esse quarto também é o kit. É com panela, cuscuzeira e escorredor. R$20, tá vendo? 18. E a vermelha essa daqui pode ser 18, que é menor. Certo, a vermelha pode ser 18, que é um pouco menor. No caso, ela é 2 em 1, né? É, 2 em 1. Tanto escorredor como cuscuzeira. Ó, gente, esse jogo aqui, hein? Qualquer um, é 50, qualquer cor. Tem ela rosa. Vem 5 peças, ela vermelha. Tem laranja. Tem cinza com preto. Ó, ela verdinha, como é linda também. Ó, gente, esse cuscuzeirinho de 16. E também assim, ó. Ó, gente, esse kit de forma bem grande. Redonda, vem 3 por 35. E a retangular tá do lado, 40. E essa daqui, 40, ó, vem 4. Também é bem grande. Esse caldeirão aqui, maior. Ó, gente, esse caldeirão bem grande por 50. E aquele ali? A caçarola grande tá de quanto, Aline? 50. 50 também. Então é enorme.
Tá de quanto esses copos? Tá, esse é 3, esse é 2, esse é 3 também e esse é 2. Mostrar essas canecas. Por 2, né? É. Essas aqui de 3, 2 e 3. Ó, o jogo de copo 35. Sim, essa panela? É 38. 38. É 2,5. A de 7 é 55. A de 10 é 85. Essa chaleira tá de quanto? A chaleira tá de quanto, André? Aqui é a pita. 35. 35 a chaleira, tem ela vermelha. É 120. Aí tem a partir de 50, os kits que é esse que tá chegando agora. E tem de 78 ali. Mas eles montaram, ele fica desse jeito aqui, ó. Essas ali é de quantas coloridas? 50. 50, essas aqui estão chegando, ó, várias cores. Esses aqui é 120. 120 com tampa de vidro, isso, né? Também tem várias cores e vem 5, né? 5 conjuntos de 5 panelas. É isso. Ó, gente, essa daqui, ó, de 50, ela já montada. Como é linda, tem diversas cores. É de quanto essa? Bem grande, né? 45. Tem tamanho menor, né? É. Esse kit de forma? Esse de kit de forma é 45. 45. E esse aqui? 20, é 20, é. Tábua de carne. Tábua de carne. Essa daqui tá de quanto? Essa daí é 15. 15, né? Isso. E essa? Essa daí, deixa eu ver, é 12. 12? Não, é 12, é 12. E esse? Esses coisinhos tá de quanto, André? Tá de quanto? Ah, sei, é 12. 12, 12, né? 120. 120, tá tudo bem. E essa, cuscuzeira? Essas cores, qualquer coisa. Uhum. Essa é de 15. Ó, essa cuscuzeira é de 15. Não. Deixa eu ver o que mais. Esse aqui é de fazer café, né? É, 23. 23 pra fazer café. E esse? Esse aqui que é... Chaleira, né? Chaleira é quanto? A maiorzinha tá de 23 e a menor de 20. Essa 23 é 23 e 20. E 20, ó. Isso. Ó, esse conjuntinho de caneca, que linda, por 20. Tem também assim, ó, copos para aperitivo. É 14, é? É. Vem 4. Bem lindo. Pra triturar. 20. Tempero de 20. Tritura carne também. E é. É. E esse aqui tá de quanto? Lindo. 30, né? 30. 30. E esse joguinho aqui? E o jogo é com 6, ele. Vem 6. Aí é 55, né? Esse daqui com 6, né? 55. É 55. E esse? 30. Por 30. Também é de vidro. Isso. É de colorida. Tá linda. Tá de quanto esse baldinho? 50. 50, né? Vem duas canecas. Aqui é jogo de prato, né? Isso. Tá de quanto? 32. 32, vem 6. E esse kit de panela? Ele com tampa de vidro é tampa de 145. Vidro. Sem tampa de vidro, 125. Certo. Deixa eu ver. Mostrar aqui. Esse jogo de colher tá de quanto? 10 reais. 10 reais. Uhum. Tem assim o jogo de faca, né? É. Tá de quanto? 18 reais. Ó, 18, tem todo branco, verde. Tem vermelho também. Só a faca. Bacia. 55. 55. Vem o balde também, né? É. Essa chaleirinha é de quanto? Essa menor é 35, 35. E a maior 40. Ó, ela azulzinha. Deixa eu mostrar também. Essas panelas de pressão. Essa menorzinha. 39, 39, 37, ela aqui 42, essa 40. Certo. E a de 7 litros, 57. Essa daqui, né, maior. É. Ó, tem um kitzinho também. Frigideira, tá de quanto? 32 o kit. 32. E esse, é porta-tempero, né? Correto. Tá de quanto? Reais. 10 reais. Tem várias cores. Uhum. Ó, gente, tem um balde assim também, vermelho. Tá de quanto o escorredor? 18. 18. É... Ai, que lindo. Uma petisqueira, né? Tá de quanto? É... 25. 25. E esses conjuntinhos? Esses kits, esses menores, é 23. Esse? E esse com 5 peças é 28. E esse grande, 50. 50, né? 3. Vem 6 peças nesse, né? Maior. Esse menor vem quantas? 3. 3 peças, né? Uhum. Tem várias estampas. Ó, gente, tem também carqueira aqui, ó.
Vários modelos. Essa aqui comprida tá de quanto? Ela tá de 10 reais. 10 reais. E essa? 5 reais. 5. E essa aqui? 4. 4. Oh, tem todo tamanho, gente. Essa daqui tá de quanto? Essa aí é 10. E essa? É 8. 8, né? Ó, oh, gente, tem garrafa de café também. Essas pequenininhas são de quanto? Essa? 23. 23, né? E essa também? Essa é 25. Soprano, 25. 250 ml. Ah. E essa garrafa? Essa é 23. Ela 23. De 1 litro, né? Tem ela rosa. E essas assim? 28. Vamos lá. E esse aqui? É 25. 25. De vidro, ó, vem a tampa. Tem também Marinex. Tá de quanto essa Marinex? 40. 40 reais de 5 litros. Ó, tem jogo de xícara também. Que lindo. Tá de quanto esse jogo? 33. 33. Vem 12 peças. Isso, 6 xícaras, 6 xícaras. Uhum. Tem jogo de taça também. É de quanto esse jogo de taça? É 22. Vem quantas? 23. Vem 3 peças. E esse processador? É bem grande ele. É 35. 35. Essa suqueira tá de quanto? 110. 110, olha que linda, gente. 2 litros. 2 litros. Tem de tudo aqui, ó. De tudo um pouco. Aqui na JB Presentes e Utilidades. Tá de quanto essa forminha? Tá muito barato, apenas 5 reais. Fabricado pela gente. Ih. Fabricado, torneado, polido e lixado com muito amor e carinho pra lhe vender. A quantidade a gente faz a quanto reais? Essa daqui, né? Sim. E essa? Essa daí, velho, a forma de empada. Quanto é que dá? Sabe falar o preço? 1,50. 1,50. E essa menorzinha? Original. Essa daí é 10 reais a dúzia. 10 reais a dúzia. Isso. Essa daqui é igual não, né? Essa diferente. Daí é 3 reais, a gente vende a 2,50 na compra de 4. Linda, fofinha. E leve 4. 10 leve 4. Ainda não. Tá tudo barato. Forminha 7 reais. Lixada, bem polida, pra ali vender barato. Forminha pra gente, peso de fábrica. Essa aqui maior, tá de quanto? Essa daí é 7. 7, né? Isso, coisa mais fofa, cuti-cuti. Essa daqui tá é de quanto? É apenas 10 reais, 10, forma. Né? Embaixo dela tem a forma de fundo falso, campeã em vendas, fabricado também pela gente. Essa peça-feira só a gente tem. Você faz a sua tortinha, não machuca do lado, coisa linda. Trocou de mão, eita, 10 reais apenas, 10 forma reais, de fundo falso. Logo mais vai chegar em outros tamanhos. É, né? E esse kit aqui de forma? Esse kit, papai, pesa os kits aí, papai. 45. Reforçado. Cuscuzeira peitinho barato, a gente tem, fabricado pela gente. Cuscuzeira pequena de 10 reais, tem de todo preço. Se tá liso, leva de 10. Se tá de condições melhor, leva de 20. Essa aqui é de quanto? Essa daqui é 13 reais, alumínio e aluforte. Qualidade tem aqui, preço baixo. Fabricado pela gente também, cuscuzeira peitinho. E essa é de quanto? Essa daqui é 15 reais. Uhum, é maior. Muito barato, cabe um pacote de cuscuz e uma poção, né? Pra dar uma beliscadinha. Daqui? 50 reais. Tem 50, da Coca-Cola, né? Tem do Palmeiras, tem o azul dos Smurfs e tem o preto da Coca-Cola Zero. Aqui tá vendo? 55. Vem 5, né? Isso aí. É. Mais tampa. E essa daqui? Caldeirão, 10 reais. Caldeirão. Mais lindo. Vou fazer um miojo, fazer o leite. Aqui também tem. Esquentar água se tiver com frio pra tomar banho de cuia. 18 reais. 18, né? Grande. Sinta a qualidade, dá uma balançadinha, pegue na tampa, pegue na asa, veja acabamento, bem polido, bem feito. E essa daqui? 15 reais a forma. Tem bem ela grande. Com furo e tela sem touro. Barato demais. Essa daqui só também é de 15. Isso, sem o 15 furo. Reais. 15 reais, esse tamanho aqui é 12 e esse tamanho da frente é 10. É a escadinha de preço baixo. Essa 12 e essa aquela 10. 10. Vai corredor, tem esse corredor fabricado pela gente, que é apenas 10 reais. É. E tem esse daqui da marca da Lari, ótimo demais, 16. Aqui, de açúcar, sim. Aqui tá de 20, aqui é 16, aqui é 30, aqui é 60, a caixa com 6, aqui tá de 30, a jarra tá de 22, aqui é 38. Lindo. 38, esse aqui também. Uhum. E esse aqui é 16. E essas xícaras?
As xícaras tem 18. 18.